Eles estão. Vão demorar meses, sendo que tá todo dia funcionando? Tá funcionando, ou estão invadindo todo dia? É, porque na verdade, quando termina da prefeitura, aí sim, aí a Guarda Civil atende, mas quando é particular. Não, mas eu fui atendido ontem. Eu liguei no 153 e me atenderam. Onde Então, ontem? eu liguei ontem, pode verificar aí. Não, não tem, não é meu plantão de ontem. É, qual que é o seu nome? Qual o seu nome? Meu nome é Daniel Alves Fraga. Se quiser, eu até dou RG. Só que eu quero o seu nome, que eu vou reclamar na corregedoria da Guarda Civil. Eu não tenho que me identificar. Você passa o endereço que a viatura vai até o local. Ah, é? Não tem que, você não tem que identificar? Vocês têm que informar no 156 também, porque se a prefeitura fez o muro lá, vocês têm que informar a sua prefeitura. Não, eu quero saber o seguinte: eu acabei de ligar pro 153, eu tô atendido por você e você recusa a prestar atendimento, é isso? Me recusando, eu estou passando uma informação para você. Não, não, você tá recusando atendimento, é isso? Eu tô anotando o horário aqui e vou fazer reclamação. Informação a você, entendeu? Porque quando as coisas são ligadas à prefeitura, é porque tem que ser patrimônio da prefeitura. Não, mas não é questão de patrimônio, a Guarda Civil ela cuida disso também. Você tá mal informada, Eu entendeu? não estou mal informada, não. Como que eu fui atendido ontem? Me explica isso. Como que eu fui atendido por outra. Ontem não foi meu plantão está sendo hoje. Então você teve atendimento ontem, ontem foi ontem, hoje é hoje. Não, isso aí é demais. Isso aí é. E outra que você tá se recusando a dar seu nome, identificação. Isso aí é grave. Um funcionário público se recusando a se identificar. Gravíssimo isso. Não, não tem que identificar para você. Certo, tá certo. Isso. Então vamos ver, né? Vamos ver quem que não vai se identificar. Porque eu tô solicitando um serviço, tô fazendo uma denúncia legal. Entendeu? Tô agindo pelos meios legais, pago IPTU, pra vocês ficarem fazendo essa moleza aí, não quer me atender agora? Qual o Ué. endereço? Eu estou passando uma orientação a você, então você entenda como você quiser. Não, eu acho um absurdo. Eu já dei o endereço. Rua Rocha, número 583. Tudo que é feito aqui é gravado. Ué, Não precisa ótimo. se preocupar. Eu também tô gravando aqui. Ótimo, perfeito. Vamos ver então onde isso vai dar. Que eu tô de saco cheio, pô. Eu tô quase até. Não, mas aí você tem que fazer a reclamação no local certo. Ué, mas o local certo, eu já liguei pra polícia, redireciona pra Guarda Civil. O que que você quer? Agora você quer que eu ligue pra prefeitura? Pra ficar um mês esperando, 2 meses? Também, porque se foi a prefeitura que morou, ela deve ter algum motivo para isso. Ué, justamente, não tem licença de funcionamento local. Informar lá. Tá, não tem licença. Tá murada por isso. Ninguém pode entrar. Eu tô solicitando a Guarda Civil. Então, mas qual o motivo que a prefeitura fechou lá? Eu acabei de falar, não tem licença de funcionamento. Não tem o auto de licença de funcionamento. Não tem. Entendeu? É Então isso? é lá que você tem que passar a informação novamente. Olha, tá difícil o negócio. Qual o nome Então, da quadra? quadra da Pro Esporte. Tem que me informar se são adolescentes, se são quantos adultos. Então, já falei, um adulto e uns 6 adolescentes. E qual traje? Ah, estão de bermuda, camiseta. Bom, são vários, né? Não tem como saber. Estão lá, basta comparecer uma viatura e pronto, é. Pra que tanta pergunta? Eu só tô fazendo a denúncia. O tempo que você tá digitando aí, já teria vindo uma viatura. Também tem regras aqui, entendeu? Sim, mas ontem não me perguntaram nada disso. Então vocês com certeza não seguem o protocolo, entendeu? Vocês não têm um protocolo. Vocês agem conforme a vontade própria. Isso que é um absurdo. Entendeu? Péssimo serviço. Tá, eu tô dando o endereço. Rua Rocha, 583, Bela Vista, São Paulo, capital. Quadra interditada, emparedada pela prefeitura. Isso, mas E assim. uma guarda civil se recusa a atender. Quer dizer, basta vir uma viatura aqui e acabou a festa. Porque nem foi aberta a sua solicitação. Ué, você tá demorando tanto, né? Ó, demora. Você tá querendo me dar canseira. É isso que você quer. Entendeu? Olha, entenda como você quiser.
Absurdo, e ainda não se identifica. Isso é o mais grave de tudo. Mais grave, não se identificar. Um funcionário público não se identifica. Quer dizer que eu pago imposto para quê? Né? Para ser atendido por um anônimo agora. Quer dizer, eu não tenho direito nem de saber o nome de quem está me atendendo. Olha isso. Perfeito a sua capacitação, né? Certo, e o que que vai acontecer? O que vai acontecer é que é encaminhada uma viatura. Certo, é isso que eu queria. Por que que não fez isso desde o começo? Não entendo. Mas quando você for passar alguma informação aqui, passa da maneira correta. Ué, maneira correta é dar o endereço do local e pronto, acabou. Não tem essa. Precisa ter características das pessoas também. Ué, mas características? Se tiver 10 pessoas, eu vou ficar anotando a roupa, a cor da pele, a altura, a procedência nacional, vou ter que descobrir o nome da mãe, do pai, tudo. Sim. Eu vou ter que descobrir. Excelente, perfeito seu serviço, né? Isso aí é a Guarda Civil Metropolitana, agora eu sei. Pode parar qualquer pessoa, entendeu? Tem que ter pelo menos alguma característica. Mas não é parar, eles estão dentro do terreno, basta vir uma viatura e... olhar, através do portão, estão todos lá, não vão parar na rua, eles não estão na rua, estão no terreno emparedado pela prefeitura. Isso parece que é difícil de entender, né? Tá, mas você vai e faça a sua reclamação também à sua prefeitura. Ué, mas todo dia acontece isso, ligo pra polícia, redireciona pra Guarda Civil, a prefeitura vai redirecionar pra Guarda Civil, ponto final, ué. A Guarda Civil tem a obrigação, sim, de me atender... quantas vezes eu quiser e quantas vezes eu ligar. Se eu ligar 20 mil vezes por dia, tem que me atender. Não tem essa, não. Você e todos que ligam aqui. Não tem esse negócio, só você. Ué, e daí? Eu sou tão cidadão quanto qualquer outro. E eu quero o número do protocolo. Pode passar. Não tem. Aí, ó. Tá se recusando, tá vendo? Outra irregularidade. Não deu o nome, não deu o número do protocolo. Não tem número de protocolo. Bom, são 17h13... 17h13, dia 8 de agosto de 2011, exatamente, não me deu nada, tá certo, registrado aqui. Você for perguntar, não tem. Ué, tá bom, já me deram o número de protocolo, tá, em outro atendimento já me deram, então assim, se você não tá dando é porque tem diferenças de tratamento. Foi em outro lugar. Bom, paciência, em outro lugar é o quê? 153, eu ligo 153 e caio com alguém, então tem que ter um atendimento padronizado. Protocolado, tem que ser uma coisa correta. Sua solicitação não foi nem encaminhada ainda para abrir, para ter uma viatura interna, como que você quer ter número de... Ué, você acabou de falar que tá vendo uma viatura, agora não vem mais? Sim, primeiro abre a solicitação aqui, depois vai para uma outra sala para poder empenhar uma viatura. Ah, quanto, tá bom, quanta burocracia, né? Entendeu? Então tá, eu tô esperando. De maneira. Tô esperando, então. Certo. E agora? Você tem que aguardar. Tá, eu tô aguardando, mas eu quero saber, vai vir ou não vai uma viatura? Tá no telefone, né? Você tem que desligar. Tá. E não vai me dar protocolo nenhum, né? Não, não tem número de protocolo. Tá bom. Tá bom, então... Se você quiser falar com a minha encarregada, você pode tirar essa dúvida com ela. Tá bom, então passa pra encarregada. Quero falar com ela também. Cuida com ela. Então, acabei de ser atendido, muito mal atendido por sinal, a atendente não me deu o nome, não me deu o número de protocolo da ocorrência, então tem alguma coisa errada aí. Número de protocolo não é possível, senhor, nós não geramos número de protocolo. Tá, mas o nome do atendente eu tenho que saber, né? No mínimo, né? Gisele, o nome da atendente. Gisele, ok. Então, eu quero saber se vou ser atendido, porque fui muito mal atendido, a um custo enorme e como que... Aberta a ocorrência. Tá, e vai, a viatura vai comparecer aqui ao local? A gente aqui, esse setor só registra a ocorrência e passa para o despacho, que é o setor que aloca as viaturas. Certo. Tá bom, o seu nome? O meu nome é Carla. Tá, ok. Ok, cara, então, obrigado. Talvez agora ficou mais claro porque eu odeio funcionário público. Primeira conclusão, a Guarda Civil Metropolitana de São Paulo não tem um atendimento padronizado, não segue um protocolo. Você tem que contar com a sorte de ser atendido bem ou mal.
Alguns vão te atender bem, atender a sua solicitação, te dar um número de protocolo, outros nem isso. Segundo ponto, esse atendimento foi completamente incoerente. Se no começo do atendimento ela deixou claro que não era da competência da Guarda Civil, como que ela mudou de ideia depois, ao longo da conversa? Terceiro ponto, no final das contas apareceu viatura da polícia, tá? Só que em outro dia a polícia eu tive que ligar 3 vezes e não compareceu. No final descobri que tinham redirecionado para a Guarda Civil Metropolitana, que obviamente não fez nada. Então eu continuo perguntando para o prefeito Gilberto Kassab, né, para que serve a Guarda Civil Metropolitana se o cidadão liga e não é atendido. E para os hipócritas dos guardas civis que me criticaram no outro vídeo que eu critiquei a GCM, engulam essa. Seu atendimento é péssimo. Seu serviço não vale o quanto custa. E o cidadão só paga porque é obrigado, porque do contrário vocês morreriam de fome.